Buenas tardes, buenas tardes a toda la comunidad de, de Latinoamérica, a toda la comunidad de Solasi. Este, soy Leandro Lazave, soy eh, en este momento el director del programa educativo de la Sociedad Latinoamericana de Cardiología Intervencionista y tengo el, el enorme placer de comenzar estos encuentros educativos, que gracias al apoyo de, de toda la Solasi, de las áreas de jornadas, de las áreas de research. Este, no, nos brinda la posibilidad de, de comenzar estos encuentros que van a durar hasta noviembre y van a ser cada 15 días y este, fundamentalmente vamos a tener el objetivo de que sean todos temas bien prácticos y de, de pura enseñanza. En el día de hoy eh, yo tengo el enorme placer de, de estar acompañado por, por grandes expertos que ustedes van a, van a poder disfrutar, van a coordinar la sesión. Este, este, uno de mis mentores, el doctor Alexandra Bisay, director de Cardiología Intervencionista del Instituto del Corazón y del Hospital del Corazón de San Pablo y profesor visitante de la Universidad de Columbia. Y eh, otro de mis mentores indirectamente, el doctor Oscar Méndez, es director del Instituto de Cardiología y Cirugía Cardiovascular del Hospital Universitario Fundación Favaloro. Ellos van a coordinar la sesión, a quien les agradezco muchísimo eh, estar aquí. Eh, ya que van a poder aportar su enorme experiencia en este tema. El tema de hoy es el implante valvular aórtico de, de dos de las prótesis más este, eh, utilizadas, que son la prótesis de Corval de Medtronic y la prótesis Sapien de Edward Life Science. Y los disertantes que vamos a tener son dos enormes eh, eh, speakers y amigos. Eh, la doctora Débora Nercolini, car cardiólogo intervencionista del Instituto de Neurología y Cardiología de Curitiba y Hospital de Clínicas de la Universidad Federal de Paraná, y es proctor de la Válvula Sapiens, y un amigo, Guilherme Atizani, director del Valvan Structural Heart Disease Center de la Universidad de Cleveland y profesor asociado de la eh, Western Reserve University. A ambos, muchísimas gracias, y creo que va a ser un, un, un buen momento y un buen encuentro para aprender sobre estas válvulas. Doctor Alexandre, doctor Oscar. Hola, buenas noches a todos. Uh, uh, Oscar, pueden empezar, después yo falo las palabras. Sí, no, yo agradecer a, a Leandro, a Solassi por la invitación, y también creo que es un. É um grande honor contar com estes speakers com você, assim que não, não quero perder o tempo em palavras vazias, uhum. assim que prefiro escucharlos a eles. Eu le passo a palavra a você para introduzi-los e começar. Sim, graças, Cátio Muito gosto, né? Prazer grande em estar com todos, estar com todos vocês, colegas e amigos nessa época difícil. Mas dar parabéns e felicitar o Leandro e toda a equipe da Solace que tem sido incansáveis. Em promover esses eventos, educação continuada e como eu digo, fill the gap, né, preencher esse vazio que nós temos aí de não podermos encontrarmos fisicamente. Então eu acho que são oportunidades fantásticas e principalmente, principalmente para podermos rever conceitos básicos. A gente não pode esquecer que o passo a passo e a, a, a conduta meticulosa e de espaço, né, com muita é, muito cuidado é o que leva ao sucesso, né? E eu acho que é isso que os dois speakers de hoje propõem, né? O Guilherme Tizani, ex-residente nosso lá do Dante e um orgulho muito grande de ver a sua carreira meteórica, né? nos Estados Unidos, vai falar sobre o passo a passo do implante da Corvalve e depois a Débora que esteve no nascedouro da tecnologia, né, bem do very beginning com Alan Cribier, vai falar sobre a seipe e sobre potenciais complicações que nós todos temos que estar esperando dentro da sala de cateterismo. Guilherme, a palavra é sua. Muito obrigado. Obrigado, Alexandre, Leandro pelo convite. É um prazer estar com vocês. Eu vou começar a compartilhar minha tela agora. Nós vamos apresentar, eu vou apresentar um caso, um, brevemente. O mais importante vai ser o vídeo. Esse caso a gente apresentou no, no TCT no ano passado. Um, Entonces, vamos a Entonces, Como Alexandre falou... solo para decir antes que todos tienen aquí una, un logo abajo de interpretación, eh, por si quieren traducción simultánea, y al lado eh, preguntas y respuestas para que puedan ir haciendo sus preguntas. Y después las vamos a responder. Adelante, Gui. Ok. Entonces, es caso es un um, um caso que nós, nós fizemos no fizemos aquí no año no pasado, mas es una paciente feminina de 89 años. referida para a avaliação de estenose aórtica severa, uh, obviamente com sintomática, severa e sintomática, tem esses: uh, essa, essa paciente tinha uh, fibrilação atrial, hipertensão, hipotiroidismo, um câncer retal em remissão. A paciente com uma, uma, uma BSA, uma body surface area de 1,2 metros quadrados, com uma boa uh, função renal e um STS de 6,6. Esse é o eletro, eletro uh, unremarkable, uh, o eco pré-procedimento realmente compatível, o, o eixo longo da, da, long axis da, da válvula órtica mostrando a hipomobilidade da válvula, uh, o eixo curto, mesma coisa, mostrando realmente compatível com, ser, com a senose severa, com um gradiente médio de 42, velocidade de 4.2 coronárias nada muito que chama muita atenção bom então vamos começar o Alexandre fez o, durante a apresentação ele, acho que ele, ele tocou num, num, num tema importante né? para a gente ter sucesso nesse procedimento a gente tem que planejar o procedimento de maneira extremamente meticulosa a gente tem um curso aqui aqui em Clima que nós damos a gente já treinou mais de 500 health providers a gente tem toda semana antes do covid existir a gente tinha pessoas que vinham ver de fazer caso ao vivo a gente ensinava como fazer o passo a passo do optimal practices né uma coisa que eu sempre digo é que o plano do procedimento é mais de 50% por cento do sucesso mas a execução meticulosa desse plano ela é fundamental para a gente ter resultados excelentes né então começando pelo acesso vascular né se essa paciente tem um acesso vascular Uh, bom né a gente tem que saber que a punção vascular você tem que entender que não é só aonde que o qual lado que nós vamos subir com o catéter da válvula mas aonde que nós vamos fazer o stick né e a gente começou aqui em Cleveland com o chamado minimalista approach em 2014 quando eu voltei da Itália né e a gente foi rapidamente publicando uma série maior dos Estados Unidos de minimalista approach então a gente, o nosso procedimento ele é extremamente enxuto isso vocês vão ver no nosso vídeo. A gente não usa ultrassom para funcionar, a gente pode discutir isso, mas esse procedimento é extremamente enxuto. Então, nós vamos decidir, baseado na CT, aonde que nós vamos fazer a punção. Então, nós vamos olhar no, no corte axial e no corte. A, a, a gente coloca no 3D para entender onde a punção vai acontecer. Como vocês veem, esse, esse caso do um paciente é um acesso excelente, né? com, uma, com um bom, bom lume. Então, é importante a gente entender, se a gente for chitless com a válvula, se. E se a gente precisar colocar um sheet, né, se essa paciente pode acomodar o tamanho do sheet, é importante a gente planejar para, no momento da sala, né, a imagem nunca é o produto final. O produto final é sempre a reação que a gente vai ter baseado na imagem. É né? a mesma coisa que acontece quando a gente está usando IVOS na coronária, OCT, etc. Então a gente tem que reagir apropriadamente ao que a imagem está mostrando. Uh, Essas é são as medidas do ânus uh, dessa paciente, 3,28 de área, com perímetro de 68. Uh, altura da coronária, a uh, coronária esquerda 14, coronária direita uh, 16. Seios de valsalva uh, acima de 20, 27, 29, 29, com uma SJ em torno de 26. E esse é o, uh, o diâmetro do. do, do, left, do, do Via de saída do ventrículo esquerdo. Diâmetro mínimo 17. Então, só para resumir, o CT angiograma, uma área de 3,3, perímetro de 68, altura das coronárias, como, como dito, 14 e 13. Com seja de valsalva uh, bons e uma STJ boa, compatíveis, no caso, com uso da, da Evolut 26. Uma das, uma, uma das coisas que são importantes a gente discutir, sempre que você está planejando um caso, se a gente fosse usar uma válvula SEPI, nesse caso, a gente usar uma, uma válvula. Ups, um aqui. Alguma coisa aconteceu. Um segundo só, por favor. Um, aqui, ok. Então, se a gente fosse usar uma valva Sapien nessa, nesse paciente, eu usaria uma valva Sapien 20 milímetros, uma Evolut 26. Isso só é importante, essa é uma discussão que vale a pena a gente ter antes de qualquer caso, né? Se a gente for implantar uma Evolut nesse paciente, vai, vai oferecer uma IOA mais ou menos de um, quase 1,9, versus uma IOA um pouco acima de 1,2. O que levaria, se a gente implantasse uma Evolut 20, uma CP em 20 minutos mm nesse paciente, um peixe em mismatch moderado? E com Evolute Evolut, nesse caso, a gente não teria peixe em mismatch. Então, uma paciente com uma. Uma, uma anatomia pequena, ela não é uma paciente grande, é uma paciente também não não muito grande, não muito grande, mas é importante essa discussão, a gente ter essa discussão para para entender qual a melhor prótese que vai ser utilizada para o paciente. Então, TAV não é Tavi lato Senso, é TAV com qual dispositivo dependendo de qual paciente. a mesma coisa para a cirurgia, a gente tem que aplicar na TAV. Então, esse a gente sabe que o patient prosthesis mismatch ela impacta os resultados a longo prazo, eu não vou não vou gastar muito tempo nisso agora. Então o plano dessa paciente é uh, uma TAV transfemoral no, no CAT Lab, em, com anestesia local, uma, com uma Evolut Pro 26 milímetros sem pré-dilatação, e a gente vai usar o acesso uh, do lado esquerdo, que a gente achou que era um acesso melhor. Então vamos agora, nós vamos para o vídeo, a execução do nosso plano. Vamos lá. Ilhérme, você. Bora, bueno, já está listo. Adelante, adelante. Então vamos lá. Então eu gostaria que que vocês observassem algumas coisas nesse vídeo. Eu vou deixar o vídeo sem som, uh, obviamente para a gente conseguir discutir, né? Então a primeira coisa que eu queria que vocês observassem nesse vídeo é que uh, esse procedimento é feito a gente. Nós tem esse é, é o nosso catlab híbrido, né? Nós pegamos já acesso então do lado direito. Nesse caso dessa paciente a gente colocou o marca passo na, na V efemoral. Eu não me lembro exatamente por que a gente colocou na V efemoral e não no, na jugular, porque essa é a nossa rotina, mas deve ter... Eu acho que, eu acho que ela tinha um portocat, enfim, eu não me lembro exatamente, mas normalmente a gente coloca na, na jugular o marca passo e a gente faz o marca passo, a gente coloca o marca passo, não faço o pacing pelo, pelo fio. Tem gente que tem feito o pacing pelo, pelo fio, estou a discutir o motivo. Veja o que eu estou fazendo, que você prestar atenção no meu dedo, eu peguei o acesso again. O acesso foi foi pego sem ultrassom. Eu não uso ultrassom para pegar acesso acesso. Tem gente que fala, faz crossover, tira foto, não faço nada disso. O acesso é sempre uma função, às vezes feita com micropuncture, né? Mas normalmente o acesso é sempre baseado na leitura da tomografia. O ultrassom não é necessário. Não tem, não não existe nenhuma, nenhum problema em usar o ultrassom, mas ele é um ele é um, definitivamente não é necessário para o CT bom resultado com large bore access, já que você tem a informação da tomografia. A tomografia ela, ela te, te entrega muita informação importante para entender aonde você vai ter que funcionar o paciente. Em alguns casos raros a gente faz um, a gente faz o um crossover injeta e funciona com roadmap guidance, mas nunca nunca funciona com ultrassom. Então tem pessoas que advogam a punção contração. Até tem esse estudo recente no Jack Intervention. Uh, mostrando que aparentemente não existe vantagem no uso do tração no large boxes a gente não usa de rotina uh, importante como vocês notaram vou voltar aqui lembre-se que a evolute ela vai shitless né? então uma coisa um detalhe importante aqui é veja o, meu, o que eu estou fazendo com o meu dedo estou colocando meu dedo no subcutâneo do paciente é você abrir o subcutâneo de forma Satisfatório. Porque isso é importante. como você vai tirar o sheet, nesse caso é um sheet 16 French, que era uma evoluto Pro, a gente não tinha Pro Plus ainda quando eu fiz esse caso. Quando você retira o sheet para colocar o para você ir se você não abre o meio subcutâneo, você pode ter resistência com o nose cone, né? Aí quando você tem resistência com o nose cone, se você não está prestando atenção, o segundo operador não está prestando atenção, o primeiro operador puxa a válvula e você perde o fio. Aí gera-se... Gera um, um processo uma frustração que não é que é totalmente desnecessária né? então a execução tem que ser meticulosa e eu sempre digo que fazer uma TAV, para mim é como voar um avião né? então eu check check all of the boxes Meus céus sabem que eu não podia eu sou extremamente meticuloso para todos os detalhes uh, e essa é um, uma das coisas que eu sou meticuloso então vamos lá então abrindo o subcutâneo bem aberto para ter certeza que a válvula vai vai o que o nose cone vai vai entrar facilmente. Aí fazendo a técnica do proglide, né? O proglide importante, uh, importante é a gente usa proglide ainda, a gente usa tem usado manta às vezes, mas o proglide definitivamente é o meu workhorse, porque ele é muito mais barato, que você consegue rewire, né? Uh, eu vou voltar aqui importante a técnica do proglide para se prestar atenção, veja, o proglide a gente tem quando a gente quando o proglide proglide é inserido é importante que exista fluxo e quando você vai retirar o proglide que você empurre para você restabelecer o fluxo para você para o pedal sair de contato com a parede anterior do vaso aí você te baixa o pedal e puxa para fora né bom aí esse esse fio que vocês estão vendo aqui é um fio que a gente chama de supra -core, que é um fio que tem uma, que tem uma, uma ponta bem molinha que a gente pode avançar uh, através do segundo proglide para ir a gente com o dilatador para antes de colocar o shit. A gente usa o, o o introdutor da Medtronic que é o Centron shit que ele é bem hidrofílico, então ele permite você navegar até por por situações adversas com cálcio, se não for circunferencial, obviamente, mas se for situações adversas de cálcio esse shit ele ajuda para adotar o, o vaso. Uh, então é o um shit que é nosso, que a gente usa de eleição. Então esse é um shit 16 French. No caso a gente usou a Evolut Pro a gente não tinha Pro Plus que no caso seria 14 French a Evolut Pro Plus uh, 26 mm aí esse chito vai ser suturado né uh, e a gente vai conectar e uh, um detalhe importante é que essa paciente até esse momento e durante o caso inteiro ela recebeu nenhuma sedação só anestesia local e, como vocês viram a gente não tem anestesista na sala né Isso é só, são só uh, os nossos enfermeiros né que estão lá estou fazendo o caso com o meu cirurgião a pessoa que está suturando eu tô, minhas mãos são lá, de, eu tô do lado esquerdo da, da paciente, do lado direito está o Cristian Baeza, que é, um, que é um cirurgião chileno, inclusive, que trabalha conosco aqui, que é meu parceiro na, na Savers, um, dois, né? Ah, enfim, então ele está estruturando o cheat, aí nós vamos começar. E sempre um detalhe importante: tem gente que tende a colocar a introdutores menores, né, oito French para trabalhar, e aí já vai direto conosco. Eu jamais faço isso, não faz o menor sentido fazer isso. É sempre bom, colocar a válvula six é em French, coloca um introdutor 16 in French, o motivo pelo qual é que você prepara a artéria subcutânea para receber o nose cone. Então, não tem nenhuma vantagem em colocar um sheet menor, você vai gerar uma frustração desnecessária uh, na hora que for uh, avançar o nose cone. Então, esse é o setup. Então, eu estou ali, o Baeza está suturando, tem, nós temos o nosso fellow Tony e tem a Angie, que é a nossa scrub tech. E só os enfermeiros, não tem nenhum não tem anestesista na sala, né? A gente começou a fazer isso em 2014 uh, e com um extremo sucesso. Então, vamos lá. Então, o baísa estruturando e agora nós vamos começar a, a passar para frente para o início do procedimento. Então, um detalhe importante. Como nós vamos começar esse procedimento, né? Vocês vão notar que nós não tiramos, eu não vou, eu não vou tirar nenhum, nenhuma foto, né? Não vou tirar nenhuma, fazer nenhuma, nenhum angiograma, na verdade, né? O angiograma é totalmente desnecessário. A Débora vai, vai conversar sobre a sepia, mas o angiograma para a você não precisa tirar um angiograma inicial. Você consegue terminar um caso com 20 ml de contraste. Né? É, é absolutamente desnecessário. Por quê? Porque o que acontece? Nós vamos, nós vamos mostrar no vídeo, a gente vai começar o procedimento com as três cuspes cus, alinhada, né? uh, alinhadas. Uh, e aí, a ideia, nós vamos tirar o paralaxe em, em left anterior oblique, ou so em LAO. Né? E a gente não precisa alinhar essas cuspes perfeitamente já que nós vamos desalinhar quando a gente for para a LEO, então é, é desnecessário se tirar uma foto ou um, uma, uma, uma angiografia nesse momento do procedimento, né? Então nós vamos lá. Então nós vamos cruzar a válvula agora e o cruzar. Quero que vocês observem a técnica do cruzamento da válvula. Essa é uma técnica que a gente jamais jamais empurra o fio como eu vejo muitas pessoas fazendo, que empurram o fio e o fio sobe, vai pro left main, vai pro RCA, e fica aquela, é, uma, é uma, avançando o fio de uma maneira extremamente agressiva e abrupta, jamais a gente faz isso, sempre espero observar o, o jato da válvula, e quando você vê o fio mexendo, é, uma, é um avanço extremamente suave do fio, você pode observar o jato, observando o jato, aí, vou, aí o fio cruza de maneira super suave a, a válvula órtica, isso é uma coisa que a gente faz sempre, eu nunca faço aquela nunca avanço o fio o fio de ponta reta de uma maneira agressiva né sempre cruzando cruzando com fio de ponta reta a gente nunca cruza com fio hidrofílico um detalhe importante manter o, o, o a posição do fio no apex né esse é um detalhe extremamente importante né as pessoas jamais aceitar uma, uma posição Ok não tem que ser perfeita a posição do fio extremamente importante ter uma posição perfeita do fio Ah... Um, Nesse momento, nós estamos fazendo a, a, a hemodinâmica inicial do ventrículo e da horta, né, que é fundamental, extremamente importante a, a, a hemodinâmica inicial, já que nós não fazemos ecotransofágico, a gente tem que ter uma, uma hemodinâmica baseline, porque nós vamos fazer o ecotranstorácico, nós temos um técnico de eco que fica na sala esperando para fazer o eco logo depois que a gente implantar. É importante saber qual, que é, qual que é a PD2 do ventrículo esquerdo nesse momento. Uh, até porque a gente precisa, talvez precise hidratar o paciente, né? A gente tem que reagir a essa informação de alguma maneira, uh, ou não fazer reação. a reação pode não ser nada, né? Mas de alguma maneira a gente tem que agir nesses números, né? e, e entender qual vai ser a PD2 após uh, o implante da válvula, né? Então isso é importante porque, porque assim, às vezes o transesofágico pode perder, pode uh, um, não mostrar algum para a válvula ali. Se a gente tiver um transesofágico que mostre um ótimo resultado e a PD2 está estável ou reduziu o procedimento acabou. Eu não tiro a ortografia, não vou tirar foto no, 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 no peripheral vessels tampouco, não faz sentido, porque eu não vou reagir à informação, então não vale a pena fazer, né? Ah, se a PD2 estiver aumentada no final e o eco não mostrar ah, muito para a válvula líquida, aí sim nós vamos tirar uma foto para entender o que está acontecendo. Bom, então tudo bem. Então nós estamos já com o no ventrículo, nós vamos, agora nós vamos checar a válvula na fluoroscopia para entender se a válvula foi. Apropriadamente ah, ah, montada no catéter, né? Então, nós estamos checando na fluoroscopia. Isso é, é um momento importante para ter certeza que na hora que nós vamos liberar a válvula, isso vai acontecer de maneira ah, perfeita, né? Então, agora, o que nós vamos fazer? Agora, nós vamos retirar o introdutor 16 French e nós vamos introduzir o nose cone, né? Então, vamos lá. Deixa eu passar um pouquinho para frente aqui, porque. A gente usa o guia Safari para esse procedimento. Né? Um, tem gente que usa Confida, tem gente que usa Quest. O, o melhor guia é o guia que você está mais acostumado a usar. Eu não, jamais. Eu tento, tendo a não recomendar um guia ou outro. Afinal, é o melhor guia é o guia que a gente está mais acostumado às reações dele. Eu só uso Safari em 100% dos casos a horta horizontal, vertical, qualquer horta é sempre Safari. Sempre Safari tra, tra, funciona muito bem. Nunca uso o um Landerquist no ventrículo. Uso como Buddy algumas vezes, mas nunca no ventrículo e temos excelentes resultados com qualquer dispositivo. Enfim, uh, então Safari, sempre prestar atenção com o Safari no apex do ventrículo esquerdo. Jamais aceitar uma posição subótima do, do fio, porque senão você não vai ter controle no implante e vai gerar um estresse totalmente desnecessário. Porque se você aceitar. Se você, durante a troca, quando você está retirando o shit e introduzindo os contos, se você perder o fio do Apex, naturalmente, a primeira coisa que você vai tentar fazer é avançar. Se o fio não for, se você encontrar resistência, não puxe contra a resistência, porque o Safari, as pessoas têm uma falsa noção de que esse fio não perfura o ventrículo. Realmente ele não perfura, ele corta o ventrículo, ele lacera o ventrículo, o que é pior, né? Então tem que ter cuidado. Se você perder a posição do fio, se o fio não conseguir voltar facilmente no Apex, comece, start from scratch. Põe o chute de volta, coloca o pigtail de novo e começa de novo, porque não vale a pena. Se você aceitar uma posição subótima, o que vai acontecer? Possivelmente você vai ter um implante subótimo e aí, com um implante sub-óptimo, aí você vai se estressar, aí você vai ocultar o, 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 o trato de saída múltiplas vezes, aí você não vai conseguir ter um bom resultado. Aí você gera, o procedimento se torna uma tragédia sem necessidade. Então, meticulos, uh, ser meticuloso é extremamente importante. Bom, então vamos lá, o safari está, então agora a gente está confirmando na, em, em REO, né, que o safari está no, no, no ápice do ventrículo esquerdo. Então, vamos passar um pouquinho para frente. Então agora o, o, o introdutor 16 French vai ser retirado. Então eu estou, a cobaíza está do, do lado esquerdo do paciente. Então, você tá, vocês estão vendo, eu estou introduzindo a válvula, a válvula sem, ela vai chitlas, né? Porque a gente faz 95% dos nossos casos, vai chitlas. Porque é, import, é importante, porque a gente consegue tratar indivíduos com, com vasculaturas menores, né? Então, quando a válvula está nessa posição, nós vamos jogar o, o C-ARM em, em oblíquo anterior esquerda, né? Para a gente ver o, o arco aórtico aberto para avançar a válvula através do arco aórtico, sempre prestando atenção na transição do nose cone com a, a cápsula. Então, vamos lá, avançando. Esse, esse avanço pode ser feito com o flashport port às 12 horas, para se tentar um commissure alignment, você pode, a maior chance de commissure alignment, você pode fazer isso com o flashport port às 3 horas. Né? E agora, esse momento é extremamente importante na, LA, na chamada LAO technique. Né? Então, que foi uma técnica que nós desenvolvemos aqui em Cleveland, ajudamos a desenvolver essa técnica. Então, veja, agora o pig está no, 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 uh, no na, na non-coronary cusp, né? no, no, no bottom da cor non coronary cusp. E aí nós vamos, nós vamos avançar a válvula agora, lembrando que essa projeção é aquela projeção que a gente tinha as três cusp alinhadas desalinhadas. Né? Aí o pigtail está tendo, nós vamos puxar o pigtail para fora, reposicionar. Lembrando que é importantíssimo que o Piquete esteja em uma posição perfeita, porque ele vai ser o nosso landmark. E agora, nesse momento, a gente confirmou que o piqueteio está na posição adequada, nós vamos jogar o, o, o arco em C si para a oblíquo anterior esquerda, sempre observando o anel que vocês estão observando, e tirar totalmente o paralaxe do anel. Como vocês observaram, a gente não tirou nenhuma, nenhum angiograma até agora nesse caso, né? só um testezinho e agora nós vamos começar o implante então repetindo nós estamos agora na LAO. Né? vamos passar um pouquinho mais rápido aqui então ó, então vamos lá então como vocês observam no começo essas duas pessoas que estão aqui o primeiro operador o Chris está na primeira posição eu estou na segunda posição né? então é importantíssimo que essas duas pessoas estejam extremamente alinhadas né para que isso para que uh, ela se comuniquem né o que está acontecendo eu estou rodando começo a rodar rapidamente, né, até que a válvula comece a sair da cápsula. E no momento que a válvula começa a sair da cápsula, tem que ser uma, uma rotação extremamente lenta. Nesse momento, você tem um total controle do caso. Se né? o paciente com a pressão boa, em 95% dos casos, isso vai, isso vai acontecer. Né? Então, o paciente está com a pressão perfeita, você tem todo o tempo, nós estamos implantando a válvula bem lentamente. Esse é o tempo real, né? Tempo real de implante. É um tempo bem. realmente, a válvula é bem lenta o implante, né? Começa, a gente começando sempre no zero, menos um, a válvula começa a descer um pouco, como vocês percebem. E o jeito para trazer essa válvula mais e mais em posição aórtica, você pode empurrar o fio para trazer a válvula um pouquinho mais aórtica, né? Então vai chegar o um momento que eu vou começar a ligar o pacemaker. A gente faz pacing a 120, 130 para 100% dos pacientes. Ajuda. Total, tá, agora começamos o pacing, né? Agora eu vou trazer a válvula mais aórtica aótica, empurrando o fio. E a esse momento eu vou, tenho que rodar mais rápido, por quê? Porque a válvula vai ocluir a via de saída e a pressão, obviamente, vai estar baixa. Né? Então vamos lá, agora, agora nós estamos no 80%. Né? Agora eu pisei no, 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 no geografia, na geografia. E aí, essa é a posição final da válvula. É importante salientar o seguinte. Que essa foto, a única informação que essa, que essa foto vai trazer para nós é qual é a profundidade da válvula. A gente não deve olhar para a válvula leak, nada disso nessa foto, certo? Por quê? Porque essa foto a válvula está só 80% expandida. Então, para a válvula leak, se não tiver nenhum para a válvula leak nessa foto, good news. Mas se tiver para a válvula leak, a gente não deve reagir a essa informação. A reação, ela deve ser... Estamos felizes com a profundidade da válvula? Sim. Como vocês veem na, na, na cúspide não coronária, que nós estamos a um milímetro, né? Então, essa é exatamente o que a gente quer, né? Então, lá, dá para perceber é claríssimo, claro que ah, é exatamente essa posição que a gente quer. Então, nesse momento, nós decidimos que nós vamos liberar a válvula. Tá? Nesse momento, está tudo sob controle, a pressão está estável. Então, para liberar a válvula, a gente implanta nossas válvulas entre 0, menos um... E menos um e um, né? Esse é o nosso target, né? Porque nós estamos em Aleou. Lembre-se que, estando em hoje a gente tá. Nós estamos for shortening a vida de sair, a via de saída, né? Então, para implantar o deployment final da válvula, perceba que eu retirei totalmente o fio do ventrículo. O fio vai dentro do nose cone para retirar a tensão no sistema, certo? Sempre que a gente implanta a válvula rasa, como a gente tá implantando, tem que ter cuidado, tirar a tensão do sistema progressivamente, porque você não quer ter nenhum, nenhuma embolização aórtica, né? Então nós temos que ir extremamente lenta. Essa, essa é a velocidade que eu libero todas as válvulas. Quando vocês dá para vocês perceberem o topo, quando o topo da válvula começa a sair, obviamente a parte de baixo começa a dilatar, então a válvula agarra no cálcio e vai prevenir que essa válvula se mexa, porque vocês estão vendo que nós estamos bem rasos, bem shallow aqui. Então vamos lentamente liberando a válvula. a válvula vai expandindo progressivamente nós vamos liberar um uh, hook e depois liberamos outro não precisa, o pigtail pode ficar lá né não tem não tem, tem gente que tem um, preocupação de deixar o pigtail o pigtail pode ficar lá e pode puxar sem fio não precisa, e, e a válvula a gente não deixa nenhum fio do ventrículo o fio vem embora tudo não tem não deixa o fio no ventrículo porque o fio no ventrículo não adiciona valor nenhum no procedimento pelo contrário se precisar se precisar pode dilatar se precisar pode dilatar a gente cruza com o pigtail não é big deal vai e pode dilatar né agora nós vamos recapturar né? fazer fazer recaptura do nosso cone na horta descendente empurra o fio para fora outra vez obviamente e vamos trazer o pigtail puxei Uh, sempre brinco com o Pigtail, não precisa ter preocupação em puxar o Pigtail. Pode fechar o olho e puxar o Pigtail. Não vai nunca deslocar a válvula do Nesse momento, olhando, não, não há distúrbio de condução. Né? A pressão está estável. E nesse momento nós vamos chamar o time do Eco, que está já na sala. Eu vou passar mais rápido aqui, mas o Eco looks good. Então, o time do ECO está ali. Uh, nós vamos fazer a hemodinâmica final da paciente. Deixa eu passar aqui rapidinho aqui, a hemodinâmica final. Uh, a, a, a PD2, o ventrículo esquerdo, se manteve estável uh, nesse caso, uh, até baixou um pouco para a gente está satisfeito com o, com o resultado. Uh, essa paciente, a gente retira o marcapasso na sala, ela vai embora no dia seguinte antes do meio-dia, né? Essa, essa é a rotina, né? Aí, para finalizar, eu acho que eu já estou passando meu tempo um pouquinho, eu peço desculpas por isso, nós vamos retirar, a gente não coloca, a, faz, a hemodinâmica pode ser feita pelo, pelo side port do, do introdutor, a gente não precisa colocar o introdutor de volta, tem gente que põe o introdutor de volta, não faz, não faz sentido, não precisa. Um, a gente retira, sempre a retirada da, da, da valva, da, do, do delivery system, a gente faz com fio o que é um fio duro porque se a gente precisar colocar um terceiro um, uh, Proglide ou um angioclio em cima do proglide a gente eu sempre gosto de ter um fio mais suporte para evitar que o fio dobre sobretudo quando a gente está lidando com paciente obeso essa paciente não é o caso mas a gente a gente tenta estabelecer uma rotina né? então aí a gente já está começou a dar protamina a gente faz protamina para todos os casos né? tem esse estudo recentemente publicado a gente vem fazendo consistentemente por anos a protamina Após o procedimento. Vamos para glide. Como vocês viram, a gente não tira foto no acesso, o pulso está bom, procedimento acabou. A gente tirou uma foto, um angiograma no um procedimento inteiro, essa é a rotina, em 99% dos casos isso é o que acontece. A gente vai checar o pulso, se o pulso está satisfatório, we're done. Não fazemos mais nenhuma outra foto. Essa paciente pode ir pro andar, não sai ir para a UTI, dá pra ir pro andar dá para andar. Então, acho que é isso aí que eu queria falar. Vou Podemos abrir para, para perguntas e comentários sobre o implante da Evolut. Muito obrigado, Guilherme. É um procedimento este, excelente, muito bem conducido e muito claro. Uh, temos várias perguntas. Uh, de minha parte, uh, Hay varias del procedimiento que quería hacerte porque tenemos una audiencia muy importante. Nosotros no le vemos la cara, no sabemos, así que puede haber que haya este, niveles bastante diferentes de, de, de experiencia de la gente que nos está escuchando. Tenemos más de 450 personas en, en el auditorio virtual, lo cual hay que felicitar a Leandro por la concurrencia. Eh, Primero, en la tomografía se veía un poco de calcio en la femoral, en la femoral eh, común donde usted hizo la punción. Y sería bueno que remarcara que en ese lugar, en la cara posterior, no es importante para, para por ahí la gente que no está familiarizada. La segunda pregunta que, y comentario que le quería hacer es si siempre no usan dos o hay algún caso en el cual elige usar solo un Proglae. Sí. Eh, la tercera pregunta, y después sigo, es: a ver, Usted enfatizó mucho en el, en el cruce de la válvula con el AL y la guía recta. Y a mí me, me gustó una parte que, que mostró cuando el AL está, diría, casi en el tracto de salida y usted avanza ahí una guía J, un G-Wire, eh, para evitar que ese, ese amplat se apoye en la cara anterior del ventrículo, que es una causa a veces de, de, de que uno lo pueda. perforar, assim que me parece que esse passo que ele escreveu aí para a gente que a cruza dessa maneira é eh, muito importante. Assim que, bom, bueno, não sei sé se si quer comentar algo disso, enquanto eu vou lendo todas as perguntas que há do auditório. Oscar, obrigado pelas perguntas, são extremamente pertinentes. É, o da tomografia é verdade, a tomografia, veja, o que é importante como você frisou, né, é, é prestar atenção à distribuição do cálcio, né. o cálcio na parede posterior não preocupa muito, né? Desde que o lumen seja satisfatório, o cálcio na parede posterior me preocupa um, pouco. Uh, mesmo quando, você, quando existe cálcio, às vezes, às vezes mais medial, mais lateral, às vezes você observa o cálcio que vai posterior, ele se ele estende para a área medial. Nesses casos, eu tento fazer a punção de lateral para medial, tento fazer uma punção na, na meio diagonal para evitar uh, o contato com o cálcio na hora que funciona. Uh, a gente tem tido sucesso né, nesse, nesse quesito. Em termos da, da, da pergunta do do proglide, uh, eu coloco sempre dois proglides, sempre, porque as pessoas dizem ah mas eu tenho colocado um proglide só, porque meu, meu paciente eu faço anestesia local com sedação nenhuma a maioria deles, né? Então o paciente duas horas duas horas três horas depois está sentado, eu quero mobilizar o paciente o mais rápido possível, então eu prefiro obter uma hemostasia plena sem chance de ter um sangramento pós na na, na UTI por isso eu coloco dois proglides. A nossa taxa de complicação vascular maior é extremamente baixa. Tem um valor, em torno de 1% para menos de major vascular complication. Então, eu não acho que a única justificativa para não usar dois proglides, para mim, seria, obviamente, em alguns casos selecionados, né? pacientes com hemorragens com, com doentes, que você colocou um proglide já conseguiu obter a hemostasia. Claro, obviamente, seria uma situação, mas de rotina. A gente usa dois proglides, por isso que eu, que, eu, que eu comentei, né? Porque a gente quer o paciente mobilizando rapidamente. Aí a questão do, do cruz da válvula, esse é um detalhe importantíssimo, os caras e meus fellows, até brinco com eles que quando, quando, eles, quando eles cruzarem a válvula órtica dessa maneira, sem o cateter se mexer quase, é que sabe, o paciente, eles estão aprendendo bem, né? Eu uso, na verdade, não é o AL, eu uso o AR1, esse é o meu cateter, meu workhorse cateter. Porque, porque o AR1. Ele é muito mais fácil você manipular ele dentro do ventrículo, sobretudo naquelas cavidades pequenas, ventrículo hipertrófico, né? Então, a R1 é o meu catéter de escolha. E Como você bem disse, muito importante sua observação: essa manipulação tem que ser feita de maneira elegante, porque eu já vi, não aqui, mas já vi, a perfuração de ventrículo, às vezes perfura com fio, ou às vezes o catéter, às vezes se passa, às vezes o catéter tá. Na, na parede a pessoa não percebe enfim, empurra o safari ou qualquer outro fio tipo que for usar então é importantíssimo que essa manobra seja elegante que não se encontre nenhuma resistência para avançar o fio duro uh, quando você tem o catéter no ventrículo uhum. Alexandre... Guilherme é. eu, deixa isso eu vou fazer um, uma pergunta um comentário Guilherme acho que você pode stop sharing your screen porque aí você vai ficar maior se você isso ótimo obrigado é, bom uh... Você deu um show de técnica, foi excelente sua apresentação, muito obrigado. Eu tenho uma pergunta fundamental, talvez que você e a Débora possam nos ajudar a responder, que vai no, no device selection, tá? Quando você escolhe uma prótese versus a outra? Eu, eu vi que esse é um caso particular que tem um anel talvez um pouco menor, se é um paciente mais jovem ou não, eu acho que uma uma supra num anel menor, talvez fosse uma boa escolha, um, a hemodinâmica seria melhor. Então, eu queria saber de você e da Débora, em quantos por cento você é, faz uma customização de escolha ou se você acha que 80%, 90% das, do, dos seus casos, todas as próteses que você tem na sua shelf e na sua prateleira seriam utilizáveis. Então, eu queria a sua opinião e da Débora déboras quer começar por favor tá. é, eu acho que pelo menos na minha opinião eu tenho a impressão que 80% dos casos elas são você pode escolher qualquer uma das próteses né as, as, é, a avaliação da, da tomografia da anatomia permite né que é, se utilize qualquer uma delas. É, existem situações específicas onde a gente pode necessitar realmente o uso de uma ou outra. Esse caso específico do Guilherme, por exemplo, eu observei que além de ter um anel pequeno, é, ele tinha uma calcificação que não era desprezível na, na, no anel na via de saída, quer dizer, existia já um outro fator que pode ser, é, aumentar o risco, por exemplo, no uso de uma, balão, uma, uma, uma prótese de balão expansível. É, aí também o ganho de área, escolhendo uma prótese que tenha uma, uma posição de válvula supranular. Né? Você vai ganhar um pouquinho de, de, de área. É, então, em situações é, onde existe risco, por exemplo, de é, ruptura de, de, de anel, é, que é um, uma complicação gravíssima, embora rara, é, que são os casos de calcificação importante de anel e de via de saída. É, talvez seja mais interessante usar uma balão alto-expansível. Uma, uma, uma é, outras situações em que, por exemplo, a válvula Accurate tem sido muito indicada, é, nos casos onde você tem uma coronária de posicionamento mais baixo, onde exista, exista uma preocupação de oclusão de coronária, é, pela conformação dela, ela tem uma tendência a clipar o folheto da, da, da válvula nativa e não permitir que ela chegue até a altura das coronárias. É, então tem várias situações que, que fazem com que você selecione uma prótese é, ao invés da outra. É, Guilherme, se você quiser complementar. Eu concordo plenamente com o que você disse, é só um complemento. Eu acho que nas anatomias pequenas, né, eu acho que de fato a válvula supranular ela faz diferença veja a hemodinâmica da Evolut ela não é só é melhor porque ela é supranular mas porque ela permite como ela é self-expand ela permite você fazer um oversize mais agressivo né então frequentemente você, não é só o fato ela ser supranular mas o fato que você pode fazer um oversize mais agressivo o, último, o resultado final acaba sendo uma hemodinâmica melhor então nesse caso Caso de valve em valve eu sempre uso a Evolut Sim. sempre não tem uma não existe uma justificativa Hemodinâmica para se utilizar uma sepa, a não ser que seja uma você vai tratar um uma, uma freestyle que seja, sei lá, você vai usar uma 29 sepa, é outra outra história. Mas a maior, como a gente sabe, a maioria dos valve in valves que a gente faz são valvas cirúrgicas pequenas, né? Então faz total sentido. A gente vai publicar esse paper no, no Jack aí, possivelmente. Eu já apresentei no late break clinical science no TVT os dados da valve in valve qual mostrando resultados bem promissores em termos de hemodinâmica, né? Uh, acho que o resto, que, eu acho que tem um, uma situação inversa, né? Que paciente que tem uma tortuosidade extrema da horta descendente combinada com, uh, com uh, uma horta horizontal, eu não estou dizendo aqui que a horta horizontal seja nenhuma contraindicação para a Evolut, eu sinto pleno conforto, mas essa combinação ela é, ela é não satisfatória, aí eu preferiria usar uma Sapien, por exemplo. Eh, Guillermo, para darle eh, lugar a Débora y que tengamos el tiempo más o menos repartido, yo le quería hacer una última pregunta y si me puede contestar lo más breve posible, así también por ahí al final tenemos posibilidad de responder que tenemos muchísimas preguntas del público. Este caso tenía calcificación eh, bastante importante en la unión sino-tubular. ¿En esos pacientes alguna vez usted retira el pigtail antes del delivery final o no, no le da demasiada importancia? No. Nunca, nunca retiro, Oscar. O picteio sempre fica lá. Se existir algum, alguma, alguma, alguma preocupação nisso, o que se dá para fazer é colocar um fio no picteio para deixar ele reto e puxar. Mas eu nunca retiro o picteio, nunca, antes da, okay. da, do, da liberação final. Alessandro, lhe parece bem que avancemos com a doutora Débora, que já chegamos 45 minutos? Perfeito, perfeito. Vamos sim. Boa noite a todos. Então, eu queria primeiramente agradecer o Leandro pelo convite. É um é um privilégio, uma honra estar aqui com com colegas tão ilustres. É, e a minha missão aqui, então, é talvez a gente vá superpor um pouco de algumas algumas aspectos que o Guilherme já comentou. Eu acho que vai servir de reforço. É, e eu também optei por fazer um passo a passo desde o Desde a punção né, até o fechamento da válvula. Eu não vou me ater muito às características do paciente, eu vou mostrar rapidamente algumas imagens de angiotomografia. E em seguida, então, nós vamos passar diretamente para a técnica mesmo do implante. Então, esse paciente era um paciente de 78 anos, que apresentava essas imagens de angiotomografia então, um anel aórtico que apresentava um, um, um ponto de calcificação com diâmetros bons, de 25 mínimo e 27 máximo, uma área de 488 milímetros quadrados, com um perímetro derivado da área de 81. É, apresentava seios de valsalva é, de bom calibre, né, com um diâmetro médio de 34. A medida da, da altura das, ter, das artérias coronárias era boa, com 16 milímetros da coronária esquerda e 22,7 na coronária direita. E os acessos é, apresentavam um certo grau de calcificação, especialmente aqui na horta terminal e no início das artérias ilíacas, mas de uma forma geral ele tinha pouco cálcio é, nas, nas artérias ilíaca externa e femoral comum. É, neste caso aqui, nós optamos é, fazer o acesso principal também pela esquerda. É, em relação ao acesso vascular, é importante ressaltar que um, o kit Edwards vem com, com o introdutor junto, que é o iX, e esse iX ele é, ele é 14 frente para as válvulas 20, 23 e 26, e é 16 frente para a válvula 29. É, dentro das instruções do fabricante, nós temos que os diâmetros mínimos são de 5,5 para, para o introdutor 14 e de 6 milímetros para o introdutor 29. Muito importante ressaltar que esses diâmetros são válidos como diâmetro mínimo em artérias com pouco cálcio, com pouca tortuosidade. Especialmente, é, tem extremo cuidado com, com artérias que têm calcificação maior do que é, é, na grande parte da circunferência, aquelas circula, é, calcificações circulares, porque essa bainha ela vai expandir no momento que a válvula passa e essa expansão. Não é, é, não é pequena, ela chega a 18 frente, então é sempre é, tentar é, escolher o vaso com um calibre que tem alguma folga para evitar é, um, um esgarçamento dessa artéria. É, quando nós vamos fazer o sizing dessa prótese, normalmente para as próteses do balão expansível nós vamos usar a área, ao invés do perímetro que é usado normalmente para as auto é, existe também uma faixa, né, como o Guilherme mostrou, para a escolha da prótese, é, eu, isso daí é uma coisa de preferência de operadores, eu prefiro sempre fazer um cálculo é, baseando com a área nominal da prótese, para a gente poder saber exatamente o tamanho, do, o grau de oversizing que nós estamos fazendo. Então, esse paciente, como ele apresentava algum, alguma calcificação no anel e um pouquinho de calcificação também na via de saída do ventrículo esquerdo, a opção foi por não ser muito agressivo no, no, no oversizing dessa prótese. Então, nós utilizamos aqui uma prótese 26, é, utilizando então essa, essa fórmula aqui, onde nós pegamos a área da prótese, dividimos pela área do anel, menos 1 vezes 6, e nos deu aqui em torno de 6% de oversizing. A prótese S3, é, normalmente a gente não passa de 10% a 12% de oversize, não, não precisa realmente, porque ela tem uma saia que ajuda muito, então, na prevenção de líquido para valvular. Então, passando aqui para o procedimento, o acesso secundário, então, já foi pego, nós temos aqui a artéria e veia, como o Guilherme já mostrou, com é, o, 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 fio, o fio de marca passo já posicionado. Um catéter é, pigteio também aqui. É, eu costumo usar a roadmap para fazer a punção, então é, a punção, a, o objetivo, a localização da punção, então, é, que é ideal, é baseado nesses parâmetros aqui: o ligamento inguinal, a bifurcação aqui embaixo, é, a artéria hipogástrica. É, que fica mais ou menos nessa região. Então, nós vamos ter como, como é, referência a cabeça do fêmur e a face média superior interna da cabeça do fêmur, que é onde nós vamos, basicamente, posicionar a nossa agulha. Então, a forma que eu faço a função, eu normalmente posiciono já a agulha, faço um roadmap e aqui é só empurrar a agulha, é fácil, a punção é, está no terço médio da cabeça do fêmur, como desejado. E sem maiores maiores problemas. É, essa função pode ser realizada também por ultrassom. É, alguns serviços utilizam de rotina, eu também não utilizo, mas é, o ultrassom aqui pode ser feito. É, a gente começa inicialmente no, no eixo longo para localizar as, as estruturas anatômicas, e depois, no momento de funcionar, que nós temos agulha, daí é, coloca no eixo curto para tentar centralizar então essa função. É, aqui eu, também eu coloquei um vídeo aqui com o pré-carregamento do perclose, se é, eu acho que talvez o pessoal se interesse de ver os passos do, do, do perclose, é, que eu coloquei aqui de uma forma bem bem é, detalhada. Então aqui nós é, introduzimos o perclose, retiramos o 35, vamos introduzir o dispositivo, e nesse momento então nós vamos observar essa, essa via lateral aqui, até que ocorra um jato, né? É, agora, então, nós vamos ancorar o dispositivo, primeiro girar, tem né, 10 ou 11 horas, mais ou menos, ancorar o dispositivo elevando essa alavanca, tracionar um pouquinho, é, empurrar as agulhas, cortar o fio, baixar novamente a alavanca para é, retirar a âncora. Agora nós vamos recuperar os fios e repará-los. É, eu costumo reparar sempre do lado do primeiro que eu coloquei, porque é o primeiro que eu vou fechar. Então aqui os fios estão reparados, o fio guia é novamente recolocado e nós passamos para a colocação do segundo, do segundo proglate. Próximo passo é colocar o x, então como eu já falei, ele é 14 frente, ele expande durante a passagem da válvula. É, Aqui é um vídeo onde eu mostro a forma como eu faço a troca do fio guia 035 normal por um fio guia extra estife para a colocação do introdutor. Esse é um, é um atalho, na verdade, que eu aprendi com o professor Alain Cribier. Ele usa sempre o, o dilatador que vem no kit da Edwards, que é um dilatador super flexível e bastante hidrofílico. Então, se não houver uma, uma, uma tortuosidade muito acentuada, ele normalmente navega super bem com o fio guia 035. E daí através dele a gente pode fazer a troca para um fio guia super stiff. E aí é fazer então a introdução do do introdutor 14 frente, que deve ser sempre introduzido sem movimentação lateral e sempre com o, o logotipo da Edwards voltado para cima. Então aqui, os senhores percebem a, a progressão do do introdutor e normalmente eu Fixo esse introdutor com um ponto de sutura para que não, ele não trabalhe durante é, a manipulação do sistema de entrega. Bom, na sequência eu, eu uso um pouquinho mais de contraste, te, contraste tento <coughs> minimizar ao máximo a, a uso de contraste, mas eu sempre faço uma angiografia é, para ver a projeção de trabalho. Essa projeção de trabalho, que é a projeção coplanar, normalmente pode ser estabelecida pela angiotomografia. E volto a salientar realmente que a angiotomografia é importantíssima. Eu acho que todo implantador de TAV tem que saber analisar uma angiotomografia, você tem que saber a cada milímetro de onde você está, é, aonde você está. Então é, aqui é, novamente a angiotomografia que estabelece esse caso foi um caso editado que infelizmente não deu certo a primeira a primeira angiografia a, a cúspide direita ficou um pouco mais bagil depois, mas infelizmente não foi gravado então esse, essa segunda angiografia é, o cruzamento da, da válvula é, eu acho que também é uma, uma questão de preferência de operador, é, eu vejo muitos operadores usar a técnica que o Guilherme usa, em oblíquo anterior direito, usando um JR e seguindo guiando pela, pelo fluxo, é, eu normalmente utilizo um AL1 ou um L 2 dependendo do calibre da válvula, é, e tento também fazer a menor manipulação possível da válvula, porque é aqui que a gente começa a ter risco de AVC. Então, é, procurar não, não brincar muito com essa guia, ser muito certeiro e, e, e fazer uma manipulação muito delicada. É, aqui, então, eu começo é, o cruzamento da válvula em oblíquo anterior esquerdo, e assim que eu passo o fio guia reto, teflonado, Pro ventrículo esquerdo, eu coloco em oblíquo e avanço com cuidado o catéter. E normalmente aqui eu troco esse catéter com um fio-guia em ponto em J, longo, eu faço a troca por um piviteio, para em seguida, então, poder já fazer a manometria, observar os, os, os detalhes é, hemodinâmicos, a PD2 e, e o gradiente desse paciente. E esse Cateter Pigtail já vai estar posicionado livremente no ventrículo esquerdo, de forma a acomodar então, o fio-guia dedicado, que vai ser aqui. Nesse caso, eu usei um Guia Confida, eu uso, dependendo do serviço, Guia Safari, pode-se usar também uma Superstiff Amplatz. Não costumo usar a Landerquist, mas em alguns casos de alguns operadores gostam muito de usar. Então, aqui, é o, essa é a conformação, então, de, da, da guia confida. E é, aqui o senhor vê, então, como ela está acomodada na ponta do vento trigo. Bom, é, esse caso não tinha muita calcificação, então nós optamos por um implante direto, sem pré-dilatação. É, esses são os detalhes, então, do sistema de entrega chamado Commander, da Edwards. Ele tem uma particularidade que ele pode, a gente pode fletir a ponta, né? Então, é, isso é feito com esse volante de flexão aqui, quando a gente gira no sentido horário. É, e dependendo da, da horta ser um pouco mais é, é, vertical ou horizontal, então nós podemos acentuar essa flexão ou não. A parte proximal aqui do sistema de entrega, então, tem esse volante da flexão. É, depois aqui nós temos um volante de ajuste fino e essa aqui é a trava do balão, que nós vamos ver em seguida na prática. Isso é o que a gente vê quando introduz a, introduz a prótese. É, aqui nós estamos falando da prótese S3, a prótese ultra ainda não está no Brasil, que é virá já montada sobre o balão. Essa prótese é montada antes do balão e nós fazemos essa, esse ajuste do balão sobre a prótese, é, já com ela na horta descendente. Então aqui nós temos a ponta cônica, o balão e o marcador triplo que vai nos orientar para a retração do catéter. Essa é a prótese que todos conhecem. E aqui, então, nós vamos introduzir o sistema de entrega e fazer o alinhamento da prótese. É, quando nós introduzimos esse sistema, é, o Edward tem que estar tá sempre virado, voltado para cima, porque é, esse, essa é a posição onde a flexão vai ser do lado correto, seguindo o arco aórtico. Se esse, esse logo estiver virado para baixo, essa, essa, esse sistema de entrega vai, vai flexionar para o lado errado. Então, isso é de extrema importância. Então, quando nós chegamos aqui, nós vamos colocar agora, tirar o paralax da prótese, isso normalmente ocorre com a posição cranial, nós vamos destravar essa parte aqui e, faz, e tracionar o catéter até nós observarmos essa marca branca aqui. Vocês observam que está parcialmente posicionado dentro da prótese, e agora, através deste volante aqui, à esquerda, nós vamos, então, é, fazer o ajuste fino de forma que essa marca maior vai centralizar na prótese e as duas marcas menores então vão ficar um em cada extremidade. É, esse movimento deve ser feito é, esperando sempre a resposta porque essa resposta não é um para um é, de forma que é, essa posição não passe porque daí não tem retorno. Então agora nós vamos avançar o sistema de entrega. É, isso é feito normalmente em oblíquo anterior esquerda e nós vamos avançar já flexionando o catéter através desse volante. Então, aqui nós vamos subir agora para a horta torácica, fazer o arco aórtico e finalmente cruzar a válvula. Então, aqui nós cruzamos a válvula. Próximo passo agora é retrair, o, observem que o catéter do sistema de entrega está colado aqui na prótese, tá? É, é muito importante esse passo porque parte do balão ainda está dentro do catéter. E se nós é, insuflarmos o balão agora, ele vai insuflar é, com parte dele dentro do catéter, então vai, formar, vai, vai insuflar cônico, né? Então, o que nós vamos fazer agora é retrair esse catéter até esse segundo ponto dessas três marcas. Como nós vamos fazer isso? Então, nós vamos destravar aqui a trava do balão do, do catéter novamente, fazer um ponto fixo no, no, no catéter e puxar todo o sistema de forma que esse catéter vai ser posicionado na marca central aqui. Como é que nós vamos fazer o posicionamento da prótese agora? Então a gente já tem aquela nossa projeção de trabalho, né? Essa prótese então tem essa marca central e essa marca central que nós vamos usar como referência. Nós temos o pigteio posicionado aqui na cúspide não coronariana e nós temos a linha do anel pela angiografia. O ideal de posicionamento normalmente é a base dessa marca alinhada com a linha do anel. Então é o que nós vemos aqui na radioscopia que essa base está alinhada com a linha do anel então aqui nós vamos fazer desculpe nós vamos fazer uma angiografia a gente percebe que o pigteio não está bem sentado aqui na, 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 na cúspide não coronariana então nós vamos usar a angiografia como referência isso nós observamos agora que parou a angiografia. A base do, do, da marca está exatamente na linha do anel que se encontra aqui. É, outra coisa importante, que é uma característica da, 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 da prótese sapiens é que ela apresenta um encurtamento de cerca de 35% é, no momento que ela é expandida, e esse encurtamento ocorre sempre na parte ventricular dela. Então o posicionamento é quase feito meio a meio, 50-50, e nós vamos terminar com a prótese normalmente 70% aórtico 30 ventricular ou 80-20. Né? Então lembrar sempre que esse encurtamento é na face ventricular. Outra coisa importante, é que é, é essencial nas próteses balão expansíveis, é o, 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 o estímulo ventricular rápido. É, tem que ter muita calma nessa hora. Eu sempre digo que não se estresse, porque o paciente está com pacing. É, nós vamos iniciar o pacing, aguardar que essa curva fique estável e idealmente abaixo de 50 milímetros de mercúrio. E só nesse momento nós vamos começar a insuflar o balão. É, eu costumo fazer essa insuflação em dois tempos. Normalmente eu começo o pacing, insuflo é, a parte do balão, faço uma angiografia. Para ver se tem algum ajuste a fazer e é, termino a, a insuflação. A, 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 quando você chegar no final da, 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 da insuflação, você conta até cinco, depois desinsufla o, o, o balão e só depois para o pacing. Isso é de extrema importância. É, nunca pare o pacing com o balão ainda insuflado, porque o maciço pode empurrar esse balão com a prótese para cima. Então, aqui nós vamos é, começar o pacing. Começou a inflação do balão, angiografia, parece bem posicionado. E nós vamos calmamente agora fazer a inflação total, contar até 5, desinsuflar o balão. E agora nós vamos parar o pêssego. Então, agora nós temos a é, análise do eco, que também fica na sala, aqui nós vemos a prótese nas, nas, nas flechinhas. É, análise do, do, é, do eixo longo aqui mostrando a prótese aparentemente sem, sem refluxo. Agora nós vamos para o eixo curto também é, aparentemente não há nenhum refluxo para valvular detectável pelo eco. Nessa imagem cinco câmeras também é, um fluxo parece bom a prótese parece bem posicionada. Vamos é, colocar o Doppler aqui para fazer análise agora dos gradientes e nós terminamos então com um gradiente máximo de 14. Um gradiente mínimo de 7. Aqui, novamente, agora, um pigteio é, no ventrículo esquerdo para a gente fazer a, a manometria final. É, notem que tem uma curva com uma diastólica boa, com uma incisura de crótica bem visível, uma pressão diastólica de ventrículo esquerdo boa, e com o complexo QRS aqui também estreito, não houve nenhum tipo de bloqueio durante o implante. A gente pode, inclusive, retirar o eletrodo de marcapasso ainda na sala de exame. É, então, a ortografia final aqui, mostrando o resultado. E agora o fechamento do acesso principal com perclose, que eu sempre recomendo que se coloque o dilatador no introdutor antes de retirar, para que essa retirada seja o mais suave possível. Então, é, sai muito tranquilo esse introdutor. E agora a gente é, fecha o primeiro nó, ainda com um pouquinho de compressão. Depois a gente pode já fechar os outros sem nenhuma compressão e retirar o fio-guia e é, cortar os fios, observando aqui uma, uma, uma boa hemostasia. É, nesse momento também, um pouco antes desse fechamento, a gente é, reverte também a heparina, de forma a obter a melhor hemostasia possível. E eu costumo fazer uma angiografia é, para os certificados estão bem, sem sem maiores problemas. Era isso que eu queria falar da parte técnica. Eu acho que depois a gente pode passar para a parte de complicações. Muito muito obrigado. É excelente a, a apresentação, Alexander. É, alguma pergunta, comentário? Eu fiz um listado agora que estive... Mientras você apresentava, sendo uma lista de perguntas que temos do auditório, mas acho pero... que são eh, comunes para as duas apresentações, assim que façamos algum comentário eh, referido a isso especificamente, Alex. Não, parabéns, Débora, Ótimo também esse passo a passo, muito instrutivo. Eu acho que talvez mais do que essas várias perguntas que nós temos, é realmente poder rever esses conceitos e o passo a passo. Oh, Débora, eu, eu só queria te perguntar uma uma questão res, é, referente à proteção de coronária. É, quando qual qual indicação? Quanto que realmente você acha que precisa de proteger? Você tem um limite de de height, quer dizer, altura das coronárias? Ou você analisa mais o seio coronário? Que às vezes tem uma coronária baixa, mas tem um seio grande. Qual o seu parâmetro para proteger coronária? Eu acho que o, o, o risco é, é, a, é a combinação das duas coisas, é a altura das coronárias e, é, na minha visão, principalmente a largura dos seios coronários. Né? É, lembrando sempre que quem obstrui a, a coronária é o folheto da válvula e não, o, e não a prótese, né? pelo menos se esse, se esse seio coronário não for totalmente raso. Né? e a gente pode ter um sequestro daí, mas normalmente é o folheto que faz isso. Então eu normalmente eu faço medida do folheto, medida da altura e medida do seio coronário, né? E essa combinação vai me dizer eu acho que tem risco, eu acho que não tem risco. É, é muito comum a gente fazer essa análise, e dizer puxa coronária é baixa, seio um pouco estreito. A gente sabe que essa complicação ocorre em cerca de 1% por dos casos em válvulas nativas, né? Quer dizer é uma complicação rara, mas sempre preocupa, porque se ocorre, ela tem alta mortalidade, é uma complicação gravíssima. né? Então, eu costumo proteger é, quando eu sinto que os seios estão no limite do tamanho e nós temos uma coronária que está abaixo de 10 milímetros. Embora tenham é, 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 publicações que mostram que o seguro, seguro são 12 milímetros, com seio. De valsalva maior do que 30, eu acho que isso é muito relativo, depende do tamanho do paciente, depende da configuração anatômica. É, Débora, qual é o oversizing que habitualmente você usa eh, com, com esta válvula? Digamos, um promedio, se tiver que alguém responder-lhe Médio... rápido. Médio eu uso 10% a 12%. Ok. E acá, eh, sumando. Eh... Digamos, poderia ir para a sua apresentação, mas la tomo de la audiência que la habían hecho anteriormente. A pergunta é: quando predilata? Digamos, e por aí Guilherme pode dizer quando ele predilata para Corval, porque isso é uma pergunta da audiência. Eu acho que a predilatação hoje em dia é um passo que a gente está fazendo cada vez menos. Né? Eu predilato sempre quando eu tenho uma válvula muito calcificada ou quando eu tenho acessos que são muito tortuosos e que eu posso ter algum, alguma dificuldade na, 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 na pushability, uhum. entendeu? Quer dizer, que eu tenho alguma dificuldade na navegação do meu sistema e que isso possa ocasionar uma dificuldade no cruzamento da válvula. Mas é, eu posso dizer que a grande maioria dos casos eu não faço pré-dilatação. Acho que nas válvulas bicúspides, quando você tem uma calcificação maciça, isso é de extrema importância. Mas com a válvula é, sapien, eu tenho pré-dilatado pouco. Guilherme, acho que você está no mute. Guilherme, está desperto você? Tira o mute. <laughs> <laughs> ele ficou sem som. Creo que está en, en mute, en mute. Tengo que salir y volver. Uh, no, bueno, mientras lo recuperamos, Aguilerme, eh, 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 hay Talvez una pregunta de la audiencia. y voltar. Sí. Hay una pregunta de la audiencia que se refiere a si los dos eh, presentaciones fueron hechas. Eh, con acceso percutáneo. Yo entiendo que esa es casi el estándar de práctica en la mayoría de los centros. Hoy alguien en algún caso usted elegiría el acceso quirúrgico asumiendo de que, no, que la respuesta al, al participante es que no, que no se usa. Pero ¿en qué casos lo haría? Yo creo que son raros los casos que necesitan de acceso cirúrgico. Yo creo que a menos que usted tenga una materia extremadamente doente con mucho calcio en el punto É, de acesso, né? que a gente tenha uma quase certeza de que o percose e o proglide não vai funcionar, porque ele não funciona em cima de, cal, de, de cálcio, a, a agulha quebra, o fio, o fio se rompe. É, um paciente muito obeso, uma situação dessas, essas são as, as raríssimas situações que eu, a gente ainda usa acesso cirúrgico, mas via de regra, eu acho que a maior parte dos pacientes pode ser feito com acesso percutâneo. No sé puedo, de vocês. puedo disentir con usted en un, en un caso, eh, no se ofende, yo creo que en, en el muy obeso eh, no es fácil el acceso percutáneo, pero sigue siendo mejor que el acceso quirúrgico que tiene una tasa de infecciones muy altas. Sí. La internación más prolongada que yo he tenido, que han sido como casi dos meses, fue por una complicación de un acceso en una mujer con eh, obes, eh, morbid obesity. É, esses pacientes são complexos de, um, de uma forma ou de outra, né? Vocês estão me escutando agora? Agora sim. Ah, sim, agora, agora sim, é perfeito. a Quando predilata, não, era a pergunta. Eu sei o que aconteceu. Veja, essa é uma pergunta interessante. Eu vou na contramão vou ler um pouquinho do que a Débora falou. Eu, a gente predilata muito aqui, em, em Cleveland especificamente. Eu vou explicar por quê. Veja, a predilatação nos Estados Unidos da válvula autoexpansiva acontece em aproximadamente 30% dos pacientes e a pós-dilatação em torno de 35%, né? Por um, porque eu pré-dilato bastante, por, são vários motivos. Primeiro porque a pré-dilatação, ela a ser, ela, ela é uma, uma a gente faz com um balão bem conservador, sempre o true dilatation, né, mas bem conservador, um balão pequeno, 18, 20 ou 22, nunca maior que isso. E a pré-dilatação, ela reduz a chance que eu vou ter que pós-dilatar. Pós-dilatação nos Estados Unidos acontece em aproximadamente 35% dos casos. E a gente pós-dilata 4% só. Como eu a minha válvula muito rasa, muito shallow, muito aortic, right? eu, eu prefiro não precisar pós-dilatar se eu não tiver que pós-dilatar. Porque sempre existe uma chance, quando você vai pós-dilatar uma válvula que está muito aórtica, de você fazer um foreshortening e a válvula migrar a aórtica. Então, por isso. E, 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 e adicionalmente é isso. A pós-dilatação, normalmente, a gente tende a usar um balão maior. A gente tende a ser mais agressivo. A gente quer expandir a válvula e aí é que é aí que é o grande erro porque aí você vai cometer você vai podilatar e vai romper o ânus né e não existe nenhum dado mostrando que pré dilatação aumenta a chance de stroke ou conduction disturbance nossa nossa a taxa de pacemaker com a pré com, com a evolut aqui hoje em cleveland é 4.5 por a com evolut né fazendo shallow implantation né então a pré dilatação e outra e a pré dilatação permite que eu implante a válvula muito lentamente porque eu, eu porque se você não pré dilata quando você cruza a pressão cai e aí, você vai querer plantar rápido. Aí o que acontece? Aí você não implanta bem. Aí você quer recapturar. A recaptura, ela é pior do que você pré-dilatar. Tem gente que diz, ah, mas o paciente que tem uma função ventricular ruim. Essa, essa o paciente com essa função ventricular ruim, ele tolera extremamente bem a pré-dilatação, desde que seja feita por três segundos. Com, eu sempre uso o balão True Dilatation. Por quê? Porque ele raramente ele faz Watermelon Seed. Então, você usa uma única vez, um rapid pacing done, né? Então, eu predilato muito mais frequentemente, 60% dos meus casos com a Evolut eu predilato por isso. Essa é a justificativa. Da pré e outra, tem mais um detalhe, tem mais um detalhe, que já existe alguma coisa, eu estou fazendo, estou estudando agora o long, very long term follow-up da Evolut. Deve existir um preço a se pagar. Essas válvulas não foram feitas para ser dilatadas Veja como veja o pessoal comenta de fratura, tal, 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 depois de implantar a Evolut ou, ou até a Safe né? Possivelmente deva existir um preço a se pagar, quando você faz pós-dilatação muito agressiva em termos da durabilidade a long term. Tá, tá. Eu estou fazendo um estudo agora com os dados da Evolute dos Estados Unidos. Vamos ver se isso é verdade ou não. Mas por isso que eu prefiro pré-dilatar mais, porque eu posso dilato menos. Deixa eu fazer uma ressalva. Deixa eu fazer uma ressalva rapidinha. A minha resposta foi exclusivamente válvula para válvula balança Tá? Sim, sim, sim. A a gente fala de é. É, é. Eu concordo, em gênero, no grau com, com o Guilherme, especialmente com esse Shell implantation. A gente fica com muito medo de pós-dilatar. Então, é. aí eu recomendo os 100% dos casos. É. Isso é importante se falar, porque realmente, para auto-expansível, inclusive para a que a gente está acumulando muita experiência aqui no sim. Brasil, a pré-dilatação é até recomendável, né? Mas eu concordo com você, Débora. Na balão expansível, eu acho que a maioria, eu não me lembro a última vez que eu pré e com resultados excelentes, praticamente sem líquido para vovar. Mas para as pré de, de alto expansivos eu concordo absolutamente com o Guilherme. Né? E eu faço isso sem muito parcimônia, sem, sem pensar muito. Eu acho que isso foi muito bueno, esta, esta parte, porque quedou é, muito clara. Se vocês me permitem. Voy a introducir un tema de la audiencia que es el tema marcapasos y yo les voy a resumir, la, hay muchas preguntas, hay más de 40 preguntas. Se eh, los voy a resumir en lo siguiente. Es, eh, si usan o cuándo usan eh, el marcapaseo con el wire del delivery system, es la primera. Eh, la segunda es cuánto tiempo dejan. Si dejan el, el, el wire en el ventrículo derecho cuando usan marcapaseo de ventrículo derecho, y para ambos, qué tasa de marcapaso definitivos tienen? O Son sea, tres preguntas, a cada uno lo más cortito posible. Esa pregunta es interesante porque el Guilherme fue bien fático que no usa más el Sapphire ou, o wire para hacer para el rapid pacing. ¿Por qué, Guilherme? Não, veja, Alexandre, a gente não usa o, o, o fio para fazer o rapid pacing, porque, de acordo com o nosso protocolo de marca passo, os pacientes que têm uh, uh, distúrbio de condução pré-procedimento, eles têm eles vão para a unidade com marca passo, uh, como o Oscar perguntou, eles vão com marca passo no ventrículo direito. O paciente que tem um bloqueio, tem um uh, right bundle branch block, vai para a unidade com marca passo. Ah, e se o paciente tem qualquer distúrbio de condução durante o procedimento, eu mando o paciente para a unidade com o marca-passo e reavalio em duas, três horas. Né? Então, veja, por que eu não faço o marca-passo com fio? Porque se fosse assim, todos esses indivíduos né, que, que vão com o marca-passo, eu teria que fazer uma punção jugular ou femoral. Né? Eu quero que esse paciente mobilize rapidamente, então eu não quero deixar nada na femoral. Né? Então, eu teria que fazer uma punção jugular. Com paciente em heparina, tá claro, vou reverter para. Mas é, é, é um é estresse um desnecessário, né? Eu uso marca-passo com com balão com balão na ponta. A gente, aqui em, no ano passado nós fizemos 360 válvulas aqui, tivemos um episódio com marca-passo que foi uma, alguma coisa que uma bobagem aí que aconteceu, mas enfim. Então assim, acho eu não, não enxergo um valor. Extremado no uso do marca passo com fio, então por isso que eu não faço marca passo com fio. Um, enfim, eu fui para na Argentina aí com eu acho que foi o Mati que fez essa pergunta. O Matias, ele a gente foi fazer quando foi lançar a Evolution Pro. Ele fez um, um caso muito bonito aí com fazendo o pacing com fio. Eu acho que tem valor eventualmente para quem está acostumado. Mas eu não acho que eu mudar minha prática, eu não enxergo um valor extremado. É, mais uma vez, enfatizando a questão da customização. E cada válvula, talvez, tenha um nuance diferente. Né? Então, mais uma vez, a Acura, por exemplo, que tem índices de marca-passo muito baixos, a gente tem feito com a estimulação com fio. Uhum. Porque a maioria, da grande maioria das vezes, a gente tira e não tem tido problema. O índice nosso de marca-passo é 6%, 7%. E, e talvez com a Evolute, mesmo com essa implante mais alto e o índice de marcapasso cai muito, já é uma questão até cultural. né? Você já deixa com jugular, é super tranquilo, complicações é. baixas. E, e, e talvez com a, com a Saper, que a índice, o índice é mais baixo, eu já tenho medo de estimular com fio. Porque se escapa um, um, um estímulo, ela vai, pode embolizar a prótese, que é balão expansivo. Então, eu acho que você está certo. É muito importante que a experiência do indivíduo e, eventualmente, o tipo de prótese que você vai usar pode influenciar nessas decisões. Cátia. É, e só, só para finalizar a pergunta do Oscar, né? a taxa de marca-passo com a Evolut hoje, a gente tem uma taxa baixíssima, em, em torno de 4%, um pouco acima de 4%, fazendo shallow implants, sempre na técnica ela A gente não usa cusp overlap aqui em Cleveland. Entonces, es un índice bajísimo, pero con un um implante bien raso, realmente. Uh, Entonces, es eso Ok. Eh, para que estén informados eh, ustedes y la audiencia, me llama un poco la atención que tenemos a Anonymous acá haciendo preguntas. No, no estoy muy convencido de quién es, pero. <laughs> Pasamos a otro que conozco que hace otra pregunta y. Os dois usaram dois proclamados e houve dois panelistas que perguntam eh, si eh, en en, o mesmo. Se nos colocam em paralelo ou cruzados. O... Não sei sé si se fui claro nisso. Sim, Débora? É, eu, eu sempre coloco cruzado em torno de 10, 2 ou 11, 1. Mas é, sempre cruzado, eu acho que funciona em... 90% das vezes não há por que fazer diferente. É, nós também fazemos no mesmo jeito. A única coisa que eu. Se, se o paciente tem, sempre observa na, na femoral, tem, no local da punção, tem um cálcio medial, por exemplo, eu tento fazer o proglide lateral e 12 horas. Eu tento evitar. Hum, não sei se isso faz diferença ou não, para falar a verdade, mas eu tento fazer essa customização, como o Alexandre citou, né? Mas também fazemos cruzado, normalmente. Eh, otra pregunta que hay aquí es: eh, ¿cuándo usan el eco, y yo, el, el ecocardiograma de control? Y yo creo que en realidad eh, sucedió que no vio que usted estaba mostrando el eco al final del procedimiento. Eh, entiendo que lo usan siempre, pero transtorácico. Quizás lo podría aclarar un poco mejor. Sí, nosotros usamos siempre transtorácico. Ah, como a gente hace todos los. Todos nós... Nosso caso, se, sempre que é transfemoral, 100% é anestesia local. A gente nunca faz, nunca, e é anestesia local com mínima sedação, se quer alguma sedação. Ah, eu não faço eco transofágico por, óbvios, por motivos óbvios, né? Ah, então, o sempre tem um técnico de eco na sala. Assim que terminar termina o implante, a gente levanta o, o C-ARM, o técnico faz o eco, e a gente faz a hemodinâmica e se eles estiverem concordantes, aí terminou. A gente não faz a ortograma. Normalmente. Guilherme, eu sou um super ativista do minimalistic approach, concordo com você. Mas quando for a minha vez, me dá uma mínima sedaçãozinha, por favor. <risos> <risos> bueno isso, isso, há uma pergunta do público, diz que, eh, que os pacientes idosos a vezes não toleram eh, estar acostado, tranquilo e perguntava, em definitiva, o que Alex acaba de, de, de comentar. Eh, uma pergunta de, de, de. Iba a dizer o nome, mas não quero involucrar os nomes. Eh, pergunta se, si quando há calcificação no trato de saída, prefeririam uma válvula auto-expandível. Eh, Débora? Sim, eu acho que a calcificação na, na via de saída do ventrículo esquerdo é uma das, talvez, contra-indicação, dependendo da, da, da localização da, da calcificação, é uma das contraindicações de, de válvula balão expansível. É, não só pelo risco de ruptura de anel, mas também por um aumento de risco de distúrbio de condução importante, especialmente quando essa calcificação está localizada é, abaixo da cúspide coronariana esquerda. Então, é, eu acho que nesses momentos é importante a gente pensar numa alternativa com balanço expansivo. Y no. eh, para usted, Débora, y después para Guilherme, eh, otra pregunta del público. Si hay algún riesgo de oclusión coronaria, llámese por lo que preguntó Alex, o por senos chicos, o por implantes o, o origen coronario bajo, ¿usted prefiere una u otra válvula? Digamos, ¿Eso influye en qué válvula implantar o no? Bien. Bom, eu acho que a gente pode ver a opinião do Guilherme também, eu na minha... Sim, na minha, sim, dois. É, na, na minha opinião, é, vai depender da anatomia, evidentemente, mas é, a válvula Accurate, ela tem esta é, configuração que parece favorecer né, o paciente que tem coronária baixa por, é, de alguma forma, ela, ela é, cap, capturar parcialmente o folheto, né? Mas é, isso vai depender novamente da anatomia, e muitas vezes você ainda vai fazer proteção de coronária, é, especialmente quando você tem um seio muito estreito. Uh, não é? a, gente não, a gente não tem a Accurate, não é aprovado para FDA, tem o Clinical Trial, mas a gente não tem a Accurate, então não posso, não quero fazer nenhum comentário a respeito da Accurate. Uh, a Evolut, eu, eu tenho pleno conforto na, na utilização da Evolut na num caso de um paciente que suspeite de uma potencial risco de oclusão coronária uma coisa importante acho que a Débora comentou antes é as pessoas adoram números mágicos né uh, então uh, o, a história do 10 milímetros da, da altura da coronária esse é um número que é o primeiro o primeiro dia que um fellow entra no nosso fellowship de estrutural fala você esquece esse número agora porque isso isso não faz veja isso não faz... Eu entendo aonde, da onde esse número vem. O fato é que não faz o menor sentido. A gente, as pessoas dizem, ah, se tiver uma coronária de 9,9%, se o seio de foi foi enorme, esse pessoal começa já a ficar... Oh, meu Deus! Isso é uma, isso é uma bobagem total, né? não faz o menor sentido isso. Por quê? Porque, claro, é sempre a interação das estruturas né, que vai levar ao, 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 ao cruzamento coronária. No ano passado, em 360 casos, eu não protegi nenhuma coronária. Então, veja, já fiz casos de coronária com a altura da coronária de 4 milímetros, com seio grande e uma STJ grande, não protegia a coronária. Então, a questão da coronária, da oclusão da coronária, é sempre quando existe uma conjunção de fatores, como a Débora comentou. A altura da coronária, STJ pequena, né? a junção de sino tubular pequena. E um, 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 uh, o seu uh, de Valsalva e fez né? Quando essa combinação existe, aí a gente começa a ficar preocupado, né? Então, só esse é um detalhe importante, porque sempre existe um preço a se pagar, né? Proteger a coronária, se você não tiver que usar o estente, também existe um preço a se pagar. Você pode ter problema quando você tiver que puxar o estente para fora. Então, tudo na vida tem um preço a se pagar. There's no free lunch. Então, proteja quando fizer sentido. E na maioria das vezes, quando você pensar em proteger, não precisa proteger. Ok. Uh, antes de darle las palabras finales a, a Alexander y recordarle que le tenemos que devolver a, a, a Leandro el final final, eh, yo les quiero hacer una pregunta, pero sean lo más breve posible porque eh, Leandro me pide que terminemos. Eh, protect, eh, cerebral Protection. Sí, no, ¿cuándo? Muy cortito. Empecemos por eh, Guillermo que está en, hablando ahora. ¿Qué tiene de enero? tem ah, sim tenho dinheiro proteção cerebral eu nunca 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 se diz nunca hoje com a evidência que nós temos não faço porque não existe uma não existe evidência ainda de benefício clínico né as nossas taxas de stroke aqui têm sido consistentemente menores de 1% por cento então eu não, não faço não, não vejo uma indicação clara para fazer proteção cerebral e outra para reduzir stroke não não é basta colocar um filtro Uh, uh, para proteção cerebral, mas tem vários momentos no procedimento, várias a, a, a técnica, a elegância até, isso vai reduzir stroke também. Então a gente consistentemente desde 2014 temos baixíssimas taxas de stroke, abaixo de 1%. Então acho que não justifica hoje. Não estou dizendo que nunca vou usar, mas eu tenho que ter um benefício clínico claro da proteção cerebral. É É, eu concordo com o Guilherme, eu acho que discordo concordo e concordo e discordo né porque primeiro nós não temos esse esse, esse dispositivo no brasil ainda é, mas eu não acho que é para todo mundo tá eu acho que inicialmente você tem que lembrar também que esses pacientes não não apresentam só manifestação clínica motora eles podem apresentar manifestação cognitiva a gente sabe por estudos com ressonância magnética que mostram que existe efetivamente em cerca de 80% cento algum grau de embolização né? mas é, é com manifestação clínica esta incidência é baixa então eu acho que são casos selecionados aquela paciente do sexo feminino que apresenta uma aterosclerose, uma calcificação exuberante que já tem história de AVC é, essas talvez merecessem usar a proteção mas eu acho que como o Guilherme falou é, isso para mim é essencial delicadeza e elegância na realização do procedimento seja sempre muito cuidadoso e muito delicado na hora de manipular a válvula órtica, porque é dali que começam a, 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 os êmbolos, né? é, tanto na parede da horta como na válvula. Então... Só, só, só um comentário a respeito da seleção, eu sei que o Leandro quer terminar, mas ele vai, ele vai me perdoar dessa. Eu, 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 veja, o problema da seleção de pacientes é que, não, não tem como a gente saber exatamente qual paciente que a gente tem que usar ou não. Se tem um paciente, às vezes, que eu, eu, eu usei alguns casos, por exemplo, em válvula, tinha um paciente que tinha, um, tinha uma massa móvel que não dá para entender o que, que era que estava na válvula. Nesse caso, alguns casos raros, né? Exceções à regra. A questão é que, para você definir qual paciente que você tem que usar, é muito difícil. Né? Será que é o um paciente que tem uma válvula extremamente classificada, ou aquele que o arco aórtico é doente? Então, é meio complicado, até, no, até por uma questão de liability. É muito difícil usar em um paciente e não usar nos demais. Você usa para um tem que usar para todo mundo, porque é muito hum. complicado você selecionar. Então, e a Débora tem razão, a, a, os distúrbios cognitivos isso é uma coisa que a gente ainda tem que entender um pouco melhor. Eu hum. acho que não, por enquanto não usamos. Esse, esse vai ser um debate interessante com o vizinho do Guilherme, que é o Samir Kaplan, é, é, aqui é. na Cleveland Clinic, é usar em todo mundo. Mas eu ainda acho que a gente também não tem evidências e talvez valha a pena fazer um estudo em pacientes mais jovens, né? Porque aí o AVC vai ser quase que inaceitável. Aí talvez o Guilherme esteja é. certo. É usar em todos. Se existe é. alguma, alguma evidência de, de lesão cerebral pela MRI e alguma alteração cognitiva em pacientes mais jovens, eu acho que aí seria o meu voto para usar. Cátia, eu acho que chegou o momento da gente concluir, né? Avançamos bastante na hora, mas foi muito produtivo. Eu aproveitei e e reaprendi muitas coisas, é, re, re solidifiquei alguns alguns conceitos, então eu dou muito pra, a gente podia continuar a noite inteira, né? Então já fica aí o meu agradecimento profundo para Guilherme, para Débora, dois grandes experts e amigos que ceder os seus preciosos tempos aí para mais uma vez nos ensinar e dividir os conhecimentos. Muito obrigado, viu? Bueno, de mi parte también, muchísimas gracias. Felicitaciones para ambos, también por, a la audiencia que nos acompañó hasta el final y por la cantidad de preguntas que nos hicieron. Y yo, como Alexander, le aprendí mucho, así que espero que todos los demás también. Muchísimas gracias y le dejo las palabras finales a Leandro. No, sim simplemente agradecer a, a los cuatro por las excelentes presentaciones, comentarios que han hecho. Agradecerle a los más de 450 participantes que se han quedado hasta ahora. Y agradecer, por supuesto, a, a el apoyo de Metroni y de Edward Life Science. Los esperamos el próximo 30 de julio con el nuevo encuentro y también quiero recordarles que el, el deadline de los trabajos para Solasi, que se postergó para el 31 de julio, así que tenemos tiempo todavía para seguir enviando eh, eh, trabajos para el Congreso que va a ser en febrero del próximo año, si, si todo anda bien. Muchas gracias a todos y nos esperamos el, el 30 de julio.